golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They about to see us shine, cause we're golden. They can never break us down. Matei o cara. Cara, o cara deve ter ficado triste, né, coitado? Acho que só, eu tinha escutado dois, mas o outro parou de fazer barulho, acho que ele morreu com o cara. Tem um animal. Oi? Você marcou onde tá? Demorou, tô indo. Vamos aqui na frente, ó. Na vida aqui na frente, ó. Derrubei. Boa. Boa. O outro tá de arpão, querendo levar o amigo dele embora. Bem. Matei. Morreu pra mim agora. Tem mais dois aqui. Tá tudo dentro da casa, cuidado. Matei um, matei o outro. Nice. O cara tá Disney, parça. Tem mais um chegando. Esse aí tá só, você janta ele. Tá bom. Deitei. Amigo dele! Ui! Tem material. Também tô. Ué, o cara não tá vindo, não? Não morto. Ai, praga maldita. Tem cara aqui na frente, pode, ó. É boot, mano, parece ser boot. Matei. Oxe, cara. Que isso, pai? O maluco tá tirando no outro parado e não matou o cara, mano. Nossa, um cara chatão, pai. Meu Deus. Acabou a munição. Tô high. Os dois tá aqui dentro. Outro. Derrubei. Outro aqui tá na merda, o outro. Beijo, beijo. Nice. Caramba, cadê o cara, força? Ah, o cara tá aqui, ó. Juvenel. É boot. Derrubei. Eu tenho bala de 12, você quer? Dá um pouquinho. Agora eu tenho. Caramba, eu tô com 11 kills, parça. Deixa eu matar o outro. Não, te matar. Rouba não, Todd. Vai, ah, mas de repente você tem visão também, né? Mete bala. Ó, tem aqui embaixo. Aqui embaixo, né? Nossa, 105, estourei o shield. 10 skinzinha azul, estourei o shield aqui, ó. Tá, uma skinzinha minha. De polícia, tá ligado? Meia azul. Então. Ah, então, estourei o shield de uma, pai. Vou pegar raio. Todd. Derrubei! Boa. Ah! Matei nas três! Tô rushando, segura. Deixa eu pegar kill. Mata não, Todd. Deixa eu pegar kill. Boa, valeu, Todd, valeu. Estourei o shield daquele. Quero pegar aqui, por favor. Peguei aqui. Peguei aqui. Tá com você? 150. Matei, Todd. Boa.
Dei 100. Matou um aqui. Vamos, Todd. Nice. 18 kills, Todd. Eu fiz 18 kills, Todd.